Novo se iniciando, tô agora na área, tô em jejum, faz 3 dias que eu não treino, já tô na bruxaria, acabei de tomar meu estimulante, até termogênico, da 3S Nutrition, que já me deixou retardado mental, réuzão, termogênico. E mano, tô no foco. Você tá comendo bisnaguinha de manhã? Meu filho, eu só consigo comer isso aqui quando eu venho pra cá, então eu tenho que aproveitar. Por quê? Porque lá não tem. Não tem bisnaguinha no Nordeste? Não tem essa marca aqui lá. Qual a chance, mano? Vou te mandar lá 1 quilo de bisnaguinha. E pra ficar shapeado assim, tem que tomar bisnaguinha? Ah, tem, com certeza. Caralho, o segredo é. É o segredo da bisnaguinha, viu? Porra, Felas, ó. Não, o segredo pra ter visu é botar você de capa, né? Já segura a bisnaguinha Ei, aí, ó. Você... Gente, vocês acompanharam da Põe aí. outra vez. Olha lá, galera, ó. Mas tem que fazer a viradinha, né? Pra dar visu, ó. Olha lá, Não, pelo amor de o segredo é bisnaguinha, pai. Da outra vez Vai. Você disse que eu apelava. Sabe o que eu percebi, pai? Chess Bra tá tentando se comunicar com ela, velho. Só que ele tá tímido, velho. Ele tá tímido, tá mano. Tá tímido, pai. Ele fica bem sem graça, ficou, né, mano? Ficou, ele mano. Perguntou a idade dela. É, ele tá tímido, velho. Deixa... A ela... carinha dela. Ela... Deixou o negócio. Eu tenho que fazer, que eu só falo com ele assim, ó. É, mano. E ele também tá meio pavo. É, mano. Ele fica bem estranho, né, mano? O cara. Pensou, pai, nascer um zizinho aí? Uai, mano. Já pensou? Vista australiana, hein? Vista australiana, hein, tia? É a nossa ponte pra Austrália, filho. Vai atrás de outra ponta aí. Não, essa ponte é rica, pai, não? Uai, visto permanente, cidadania, hein? Cidadania, hein? Ele tá à frente, viu? Uma mulher falou com ele no Instagram e ela tá falando português, né? É. Aí ele veio assim pra mim, aí toda agoniada e disse assim... Perguntando como era que conversava com ela. Não, ele é referente à mulher, o bicho é lavarento. Sim, mano, ele tá doido com esse brasileiro aí, mano, ele tá... E é o seguinte, rapaziada, vamos bugar Rio de Janeiro, em quarta-feira. Vamos, mano, vamos bugar o Rio, hein, velho? Vamos bugar, mano, vamos... O gringo no Rio, mano, qual a chance? Qual a chance, o mano? O gringo no Rio. O problema é nós ser sequestrado, pai. Mas é o seguinte, rapaziada, já vou adiantar. Meu sonho é treinar no meio da quebrada, no meio da Rocinha. Eu tentei contato com alguém, algum morador aí, pra liberar a gente aí, né? Pra gente treinar no meio da quebrada. Se você treina na academia de quebrada, mas eu quero academia de quebrada, mano, para gravar, para treinar, para levar o Chess, para a gente mostrar aqui, mano, a periferia, que a quebrada também tem academia, porque a quebrada, né? Muitas vezes, ou com certeza eu afirmo isso, tem muitas pessoas mais focadas do que as academia Nutella aí. Então, se você é do Rio de Janeiro, mano, mora no morro, mora na quebrada, e, mano, só entra em contato com a gente aí direct, o meu do Aquila, né? E vamos treinar a quebrada. Depois faz essa postagem também, pai. Vamos treinar no meio da quebrada. Quero treinar no meio da Rocinha lá, na periferia, Morro do Alemão. Nós não tem isso aí não, Felas. E a ideia é essa, levar a motivação pra galera. Partiu o treino. O seu já bateu, pai? Alguma coisa ou ainda agora não? Agora bateu. Mano. Eu tô até meio... Mano, bateu. Agora você bateu. Vai tomar uma cápsula, fia. Vou, me dei. Amém. Partiu, Felas. Qual foi, pai? Chess bro, you have to take the pre-workout, bro. If you don't take it, it's like a dishonor for the house, bro. Yeah. Yeah, bro. You have to take it, bro. O Aquila falou se o Chess pra não tomar pré-treino é uma desonra pra casa. It's a disrespect, bro. It's a lot of respect, bro. you need to use it, bro. The good is all about when you take away cows, bro. I took it. I feel good now. Yeah, I feel good, bro. Yeah, man. Tá bateu. Bateu, pai. Bateu. Mano, bateu. O problema é que a gente tem que treinar. Tem 2 horas de alegria, pai. Depois, fodeu. It's like 2 hours of happiness and bora, pai. Mano, as cápsulas que eu faço, cara, é pesado, velho. Então, eu misturo com o estimulante da 3VS, velho. Cadê o meu réu? Aí fodeu, cara. Termogênico, né? Site 3VSNutrition.com. Utiliza o cupom Toguro lá. E bora, partiu. These are big caps. Go on, bro. Go on, bro. Go on, bro. I don't trust you guys. You gotta go, bro. May I see your mouth? Huh? Good. They're down. Like the prison, do you know the films? And they check the cavities. Yeah. Well, let me get a banana and take the fire. Show your dog. Fala pra ele que é a brisa, mano. É a brisa. I hope I don't die. Exactly. You're not gonna die, bro. Ele nem percebeu, mas eu coloquei o dedo na mão. Oi? Na boca dele, nem percebeu. Go to the gym? What's it gonna make me feel like? O
It's gonna make you feel excited. Yeah. Compared to the other one, the one before. It's gonna make you feel the witchcraft, bro. No. Only alegria. Bruxaria. Am I gonna get that witchcraft power? Yeah, bruxaria. Only rap. Happy like a... Como é que fala balinha lá na... Like MDMA? I like MDMA, so it's alright. like this, bro. Fucking make booger then, bro. Booger. It's not... I don't feel... Bateu? Yeah, I feel bateu. Bateu, my brother. I feel very bateu. Let's fucking go! Bateu, pai. Tá felizão, velho. Bateu. Olha os caras, pai. Entendeu que bateu é um verbo, mano. Bateu is a verb, bro. I know. That's why I... You don't feel bateu. You say... It's bateu. I'm just being a gringo. Olha os caras, pai. Opa, já abriu pra nós aí? Aí sim, hein? Tudo bom? Beleza? As portas se abrem fácil assim, pai? Tô te esperando pra fazer. Bora, você quer me ferrar, tá? Não? Quer me... Cadê? Jogar? Eu só vou se ele for. Vai pro Zumba, pai. Bora. Não, você falou que a gente vai matar com os 10 caras lá do... Você tá treinando. É, tá, levar o gringo, mano. Levar o gringo aí, levar o gringo. E aí, cadê? Vamos. Não, só querer, pô. Os caras querem me ferrar na Zumba, né, pai? Não é nada, só. Eu sou todo descontrolado, pai. Virar mesmo, hein, mano. Então, acabamos de chegar aqui, galera. Academia Red Fit, abriu umas portas pra nós aí. E bora treinar. Vou passar um treinozinho de bíceps e tríceps pro chest. E arms, bíceps e entrantes. You're taking me through your workout. Yeah. You like, bro? I like it a lot. Ah, lá. It's a bit better than the other one. More focus. Yeah. Less, more reps. Less monotonous, more focus. Eu sei que tá feliz. You're happy, bro? Huh? Happier? I'm always happy, bro. Sempre tá feliz? Ele looks happy. Parece que tô feliz. É, pai, bateu, mano. I'm usually asleep at this time. Bateu, pai. Então vamos fazer um treinozão. Yeah. Bora, Aquila. Passando o treinozinho pro Aquila aí, ó. 10. Explosão, curtinha. Treinozão diferente aí, rapaziada. Se vocês quiserem seguir esse treino, é legal, mano. 10 curtinha, 10 lá em cima. Tudo explosão, sem velocidade. Quem vê de fora fala, pô, o cara tá fazendo errado, né? Vens, bro. Shapeado. E 10 completo. Fazendo treinozão pela manhã, ó. 10h43. Tamo treinando aí, ó. Fazendo o primeiro, eu tô em jejum ainda. Curtinha. Caramba. 10 baixinha. Como é que é? 10 curtinha. Vai. 10 curtinha. Menos. 1, 2. Rápido, explosão, pai. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá em cima. Hype. 1, 2. You look better now than you did at your comp. Curtinha. The junk food's working nice. Babou, pai. Bateu. Até babou. Ah, vai. Bateu. 10 agora. Vou contar, pai, que essa aí vai bater. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pai, olha o pump, viu? Já tinha treinado. Caramba. Já tinha treinado o 10. É o pump do bíceps, pai. If you look like this, your comp, you probably would have won. Look at this. Your turn. Your turn, bro. Come on. Agora ele vai ter que fazer 10, pai. Vamos contar porque ele tá roubando as séries aí. Não. Tá fazendo fechado. Open. 1, 2. Vamos contar que ele tá roubando, pai. 3, 5, 6, 7. Mano, ele tá com fibra 8, no bíceps interno. 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1. Estamos matando o gringo no treino, pai. 3, o treino 4, Toguro aí, que nós estamos fazendo 5, atualmente. Explosão, Felas. 7, 8, 9, 10. That's a sick call. Depois eu vou perguntar um feedback pro Alan, que lá ele vai confirmar o que eu vou falar pra eles, Felas. Esse treino, aliado com o pré-treino, é prazeroso, mano. Sabe? Você vem pra academia, é um treino prazeroso de ser feito. Não é treino de retardado, sabe? Vem e pega carga pra caralho. Treino exausto, um treino cansativo. Realmente é um treino prazeroso, mano. Você sente prazer em treinar, velho. E é cansativo, porque é 10 repetições, 10 explosão. Pai, confirma que eu te falei.
Esse treino, junto com o pré-treino, é um treino prazeroso. Prazeroso, mano. Não é aquele treino que tipo, ah, que merda. É aquele treino pra você sentir o músculo se recuperar, mano. Aquele Gostou treino lá, pra você se sentir bem. Aí, ó. Treino pra você se sentir bem, mano. É isso aí. Aquele treino, tipo, meio com saúde, sabe? Mesmo assim, ainda visa rendimento. Your turn, bro. Your turn. Your turn. No, it's your turn. No, it's your turn. Your turn, bro. É um treino prazeroso, galera. Realmente... Opa! Yeah. E é isso aí, mano. Satisfação, tô treinando com a galera aí. Passando um treino pra galera. Eu sei que não me conhece, né? Muita gente fala, pô, tu grupo, às vezes você é repetitivo. Tamo ganhando aí quase... 1.000, 2.000 inscritos por dia, sou formado em educação física, curso nutrição, tá trancada, né, e logo menos vai mandar real pra vocês aí, que a gente vai mudar de curso. Acompanha nós, Carlos. Bora. Bateu, Carlos. Coach Toguro, bro? This burger's putting me in a coma. Caralho, pra onde é que vocês compraram isso? Pô, tem o Mac Favela, já viu? Não. Tem Mac Favela. Mesmo? Tem. Bora comer? Não, tô de dieta, vagabundo. Os caras tá no... Não, mano. Que porra é essa? Mac? Que é isso? Tem dieta mais não, mano. Já era. Quanto custou isso aí? Sei lá, 40 conto. Caralho, pai. I'm eating it and I'm getting more hungry. Yeah. Ele come, tá mais fome? É. Os caras tão... Tá perto de acontecer um grande efeito na minha vida, né? Minha mãe sempre quis passar esse Celta pro nome dela. E a gente não encontrava o primeiro dono dela, né? Muita gente fala, pô, Toguro, você não pegou esse carro zero, né? Sua mãe pegou esse carro zero na época. Você falou, sim, galera, esse carro foi pego zero. Ele foi pego por um... Meu pai já trabalhava na Danone, né? Sei lá, 2003, esse carro. 16 anos atrás, é isso, galera? E o gerente de lá ganhou esse Celta como gerente com mais venda, sabe? E venderam pro meu pai, né? E meu pai deu pra gente esse carro, pra gente usar. E ficou, né? Empurrando no meu pai, procrastinou pra passar pro nome, acabou ficando no nome do dono. E todo ano minha mãe era mó burocrático pra pagar IPVA, blá, blá, porque não tava no nome dela, né? E o nosso sonho era sempre passar esse carro pro nome da gente, né? E hoje eu consegui dar um grande passo, graças a vocês aí eu posso ir no canal pra achar o dono pela placa, né? Conseguimos achar o dono pela placa, o dono até se assustou, né? Pô, como é que vocês lembram? Quem é você? Pô, eu falei, não, tem um Celta no seu nome e tal. E aí ele falou, não, beleza, vamos. Aí ele não tinha o recibo de compra e venda, tive que tirar outro recibo de compra e venda, fiz todo o corre. E hoje, graças a Deus, acabei de chegar do cartório. Ó aqui que tá na minha mão, fellas. Acabei de reconhecer firma. E vai vir pro meu nome, fellas. Grande feito aí, tem história esse carro, você que não conhece. Esse é o Celtinha da Dona Amélia. Celtinha onde ela era conhecida como Tiazinho do UFC, né, mano? Esse Celtinha aí tinha vários adesivos atrás aí. Então, tô felizão, mano. Falta pouco aí pra gente passar pro nosso nome. E vai dar tudo certo, tomara, velho. Celtinha no meu nome, qual a chance, mano? Se não tiver amor, não tem valor, faz. Essa é a ideia. Trouxe o Celtão pra fazer a vistoria, né? Fiz uma primeira vistoria, que é pra tirar a segunda via, né? E tô fazendo uma segunda vistoria agora pra passar pro meu nome, velho. Vamos ver se dá tudo certo aí. Aprovado, galera. Foi aprovado, mano. Imagina, será que o Celtinha vai vir pro nosso nome, fellas? Tem história, hein, mano? Será que vai vir, fellas? Tomara, velho. Vou levar amanhã no despachante e já vou correr atrás disso aí. Será que o Celtinha vai vir pro nosso nome, fellas? Tomara que dê tudo certo, hein, mano. Já achei o antigo dono, já pedi a segunda via do recibo de compra e venda, já fui no cartório, já fiz o laudo, né? Então amanhã eu vou no despachante, mas será que vai dar certo? Acompanha o canal. Essa quarta-feira estamos no Rio de Janeiro. Você que é do Rio de Janeiro aí, dá um salve pra gente. Você que é do Rio, vamos estar aí. Vitrine é nóis, hein, mano? A galera da vitrine chama nós, vamos quebrar tudo aí. Rolê, jets, treino, vou estar de dieta. Na real, vou alugar um apartamento aí, né? Não vou nem ficar em hotel. Então acompanha o canal, vai ter conteúdo pesado.
É nóis, fellas. Fideliza, tamo junto, é nóis.